phone my demon. He tell me get rid of my feelings. I'm on the phone my demon. He tell me the work is limitless. You don't got rights, we see it. What's good, YouTube man? Welcome back for another video with your boy Mikey Man. Hey, so for today's video, we got Let's Go 4. You feel me? Hey, somebody dropped it in the comments and told me to check it out. We got, there's a lot of people on this, man. It's crazy. We got DJ, GBR, IG, Ryan SB, PH, Davi, Luki, Don Juan, Kadu, GH27, GP, Trap Laudo. Crazy. That's a crazy lineup. I know IG, I know Ryan SB, and I think that's it. That's the only two people. I think I know two people out of this. You feel me? But yeah, we about to check this one out. Hopefully this is fire. I'm not expecting, I don't know if it's rap, funk, satanejo. I don't know what to expect, you feel me? So let's check this one out, man. It has 100 million views in 4 months. That means it's going crazy right now, you feel me? But yeah, if you're new to the channel, drop a like, subscribe to the channel. If you're watching from Brazil, hola, to the bang, you know, Mikey, how you doing? Salve, salve, rapaziada. Hey, without further ado, let's check this one out, man. Let's go, 4. Let's check it out. Hey, let's go, 4, caralho, bota pra gravar. Let's go, 4. Okay. Hey, let's go 4, caralho. Bota pra gravar, Bruninho ZN. Fudeu! Zero um. E a segunda tá muito longe. Ryan SP. Fudeu! Ei, DJ BR. Tem mulher que não depende de homem, problema delas. Que depende, subo baixo, boto nelas. Essa é minha vida, tem várias amigas que não liga de ganhar um presente. Eu de palme antes, ele vice solão. Toda delicada com o salto da Labotan. O da maçã, no Instagram lancei o 15, 13. Eu nem conheço essa palavra. Junta aquelas boas com as boas que eu trouxe. Tipo passarela, essa é nossa revoada. Porsche, Mecca, Fefa, não se esqueça. Humildade vem primeiro. Hoje um combo eu de Lacoste de esportivo. Inveja se perde na chave dos maloqueiros. Preto tatuado, 01 dos fatos que foram relatados no beat do GBR. Ela me chama de Igor Guilherme. Meu nome não é Igor, tu tá tonto, tá com febre. Um salve, as saudações pro mano Kevin. Ah, let's go, baby. Let's go, baby. Não queria antes quando a vida não andava. Relacionamento não se encontra por aqui. Let's go, baby. Let's go, baby. Não queria antes quando a vida não andava. Relacionamento não se encontra por aqui. Ah, coração fechado e fechado tá minha cara. Sem simpatia, passo a ideia torta. A joia que brilha, brilha no peito do tralha. A puta que grita e implora pra ser minha cocota. E nós segue firme a madruga contando nota. Enquanto o Pix vai cair como gorjeta. Ele tá clonando ou tá jogando roleta. É bigode mesmo, é o terror da receita. Tem por aí umas casinhas alugadas. A que mais gosta é a casa de veraneio. Tá levando as putas só pra ir fazer passeio. Tá balanceando seu silicone no peito. Nós não mostra cara, exibe o lucro na net. Quer me trombar, então brota aqui na zona leste. Como as famosinhas de 4 lá no meu flat. Lá em Garatá, ela empina no... This Brazilian rapper is though. This Brazilian artist is rich, man. God damn, they got a G-Wagon, they got a Porsche, Lamborghini. Bro, they rich, they got money. They got money, bro, it's crazy. That's crazy. Meu jet, faz patrocínio e vidinho pro Kawaii. Inovar o ditado, caixota vai pra Dubai. Ela não vale nada no modelo Marabras. Mas tem um sugar daddy que ela chama de papai. Papai banca, papai da Pandora. Só não mostra o papai na net que aí moia. Papai compra sua bolsa nova. Quer ir para o álcool, cobertura no RJ. Os meninos tá
tá com o pacote dentro da mala, contando forte dentro da sala. E com se morde, porque os cara tá todo dia com as puta louca de bala. Na revoada tem doce, se preferir MD, só ligar que nós pode te trazer tudo aquilo que vai te satisfazer. Essa piranha ouriçada quem trouxe, acho que vou me envolver, acho que agora tenho nada a perder. Se elas me pedirem homenagem vai ter, pega essa grana pra fazer chover. Olha o favela no poder, tirando onda, nós te assombra, é os maloca de SP. Pega essa grana pra fazer chover. Olha o favela no poder, tirando onda, nós te assombra, é os maloca de SP. De reflexão, vou passar visão. Andar com quem vacila, tu se torna um vacilão. Na vida tudo oscila, então tu presta atenção. Que se a vida ensina, assassina e deixa no chão. Carro, casa, apartamento, caro, cara, casamento. Cada caso um argumento, caçando e que cata o vento. Vidrado em contar milhão, viciado em fazer refrão. Let's go, inspiração. O GBR fazendo os beats na hora. E as do cash, igual chiclete, elas cola. Eu fico quieto, que é do corre, não se mostra. Nós é bandido e nós não namora. Eu vou marchar sem dó, as bandidas querendo sentar pra mim. Vou marchar sem dó, let's go, nós é desde pequenininho. Eu vou marchar sem dó, as bandidas querendo sentar pra mim. Marchar sem dó, let's go, nós é desde pequenininho. Ah, tudo na vida tem um preço e eu tô cada vez mais caro. 4M nada é tudo nosso. Todo dia acorda cedo um malandro e um otário. Quando os dois se tromba dá negócio. Janta no bololo, restaurante, Hugo Boys e foto no iPhone. As top de as... That's Ryan SP's restaurant, Bololo restaurant. That's crazy. Fui no rasante, ela já sentava quando eu trampava no sonda. Imagina agora que eu tô cantando funk. O Ig disse não pode levar pro coração. As puta caros e invejosos já tem de montão. Bacara rugindo perfume, as loira da Puc. Junta tudo pra vingar a escravidão. Let's go, meu amor. Cê quer gin, tem licor. Faz o body shot, mata sua sede. A EGBR toca essa na rede. Let's go, meu amor. Cê quer gin, tem licor. Faz o body shot, mata sua sede. A EGBR toca essa na rede. Let's go, baby. Let's go, baby. Não queria antes quando a vida não andava. Relacionamento não se encontra por aqui. Let's go, baby. Let's go, baby. Não queria antes quando a vida não andava. Relacionamento não se conta por aqui. As mina que dá quebrada tão tudo siliconada. Até meti uma mala, hoje já não é mais assim. Tá molhado nem encosta, sem sócio no meu negócio. Não me garanto ninguém desde menor que eu sou assim. Se invejoso eu nem sei quem. Bro, what's up with Brazilians and big gold chains, bro? Every single one of them have big gold chains. Why is that, bro? It's crazy. Why, bro? Pra esse cuzão aí falar de mim. Quer ter minha vida, mas não paga o preço. Vai se fuder se entrar no meu caminho. Domingo na quebrada, estrada, eu vou de carenada. Tipo isca pra as piranha, elas ficam apaixonadas. Talento no disfarçado, fuma um com os camarada. Avisa, let's go, vambora, que é revoada. Tipo Kevin na Evo 3, no banco de trás. Se a rata na quebrada, bebê, não te como mais. Eu não te como mais. Tá ligado que eu gosto de arrastando os bagulho, né, mano? Aí novinha, elas quer fuder com nós que é chefe. Rico bem novinho, banca silicone só jogando no tigrinho. Vai novinha, desce e ganha presentinho. Senta pro tildão e depois senta pro gordinho. Elas quer fuder com nós que é chefe. Rico bem novinho, banca silicone só jogando no tigrinho. Vai novinha, desce e ganha presentinho. Senta pro tildão e depois senta pro gordinho. Fui mandar salve lá no morro, periculoso. Fui resgatar aquela bandida que hoje é giro louco. Fui de chinelo igual eu tava, eu atraquei de novo. E a diferença é que meu jet é dieta dos novos. Vai falar mal, vai falar pra falar que nós é louco. Mas depois vai querer colar, fechar com os perigosos. Vai pra cabeça pra esfriar.
missão pesadão com Tutu. Let's go, Triniga, brother, my fool. Let's go, Triniga, brother, my fool. Deixa que ela quer curtir com os cabeças. Chefe da minha quebrada inteira, que a banca do Ian que é os talibã. Pra Doc e Marreta, muita trecha. Que ela quer curtir com os cabeças. Chefe da minha quebrada inteira, que a banca do Ian que é os talibã. Já tem 20 jogadas na espera dos meninos. Tá separado 30 do show pra gastar sorrindo. Elex nas abuda que transouvi no guizinho. Chegou recentemente de Abu Dhabi, viu que o Brasa tá mudado e nós a cara de SP. Gordinho puxa Ferrari, sentido QG dos Drake. Festa da celebridade, só com as que fala fluente. Inconscientemente eu tava tipo Kevin. 5 gringa na cabine, eu nem sei o que dizer. Só mais uma dose de Jack enquanto marola o back no beat do GBE. A nova bebe 4-3. Não sei se hoje eu vou voltar pra casa. Então deixa a gostosa dançar pelado. Subi no teto da Porsche, se exibir, mostrar o dote. Mais uma noite tranquila com uma maluquinada. A mente é milionária e os amigos fez a boa. Papai da revoada, adestrador de cachorra. Gole em fumaça, alegra a nossa zoa. Ela fica molhada quando vê um vida louca. Gordão tá ricoso na suna, deu uma embaçada. No café futuro nós resgatou as mais cavala. Manda sua chave pra pagar bolsada pra dar. Jogo novo, mega fez a sua nova plástica. No bololo, restaurante, macarrão, carbonara. Chintonica pra ela, xanxã, joga na taça. Let's go, baby, hoje a festa é lá em casa. Ela quer os D, os papai da revoada. Let's go, todo mundo louco. Hoje é festinha só de quem passou sufoco. Avisto Tutu com 1 quilo no pescoço. Vem de Camboriú pra sentar pra criminoso. E o passaporte dela cheio de carimbo. Morou vários anos lá fora, fudeu com o gringo. Depois de uma corda, retorna pro seu país. Ela é muito gostosa com essa cara de atriz. Piranha, já tô sabendo qual que é sua nova mania. Tá morando na Europa, vivendo de putaria. Quem tem boca vai arrumar, quem tem chota vai pra Grécia. Quem tem grana faz amor e quem não tem poucas ideias. No estado de São Paulo. My camera died, but yeah, let's finish this song out. Let you go, baby. Feel me? Let's get it. Chintonica pra ela, xanxã, joga na taça. Let's go, baby, hoje a festa é lá em casa. Ela quer os D, os papai da revoada. Let's go, todo mundo louco. Hoje é festinha só de quem passou sufoco. Avisto Tutu com 1 quilo no pescoço. Vem de Camboriú pra sentar pra criminoso. E o passaporte dela cheio de carimbo. Morou vários anos lá fora, fudeu com o gringo. Depois de uma corda, retorna pro seu país. Ela é muito gostosa com essa cara de atriz. Piranha, já tô sabendo qual que é sua nova mania. Tá morando na Europa, vivendo de putaria. Quem tem boca vai arrumar, quem tem chota vai pra Grécia. Quem tem grana faz amor e quem não tem poucas ideias. No estado de São Paulo, esse é o novo agito. Não quer mais faculdade, ela tá se prostituindo. Manda foto por mensagem, se exibe, manda no vídeo. Mas gostei da tatuagem que tá com meu vulgo escrito. É o bonde nos pera porta. GBE tocando é foda. Let's go, toca paz gostosa. Paz presença e as faixas. Let's go, baby. Let's go, baby. Não queria antes quando a vida não andava. Relacionamento não se encontra por aqui. Let's go, baby. Let's go, baby. Não queria antes quando a vida não andava. Relacionamento não se encontra por aqui. This was tough, man. Let's go, baby. This was fire, man. This was fire, man. I don't know what type of genre music that is. I don't think that's rap. It has a little bit of rap in it, but it's a type of, I think it's a type of music in Brazil. You feel me? Let me know what it is. You feel me? But anyway, that's it for today's video. That's it for Let's Go. For DJ BR, GBR, IG, Ryan SB, PH, Davi, Luki, Don Juan, Kadu, GH, Do7, GP, and Trap Lado. Let me know what you guys think. Drop a like if you like it. And yeah, without further ado, I'll catch your boys in the next round. It's your boy Mikey. Let you go, baby.
Let it go, baby. Let it go, baby. Let it go, baby. But y'all catch your breath. I Butterfly doors, I pass out of the coupe. We in black suits, crisscross lace on the all black ribbon and boots. I'm